Se você se incomodar com as imagens, você poderia ter aeroacrofobia, o medo de lugares altos e abertos. É que os caras colocam, tipo, as piores imagens também, né, mano? Se, tipo, colocar uma imagem da janela ou do avião, eu não teria medo, porque eu sei que eu tô seguro. Agora, bota o maluco lá em cima de uma pedra, mano, que, tipo, é só empurrar aqui, ó, um pouquinho que ele já cai. Óbvio que a gente vai ter medo, mas não. Mano, eu tenho medo é dessa música, eu também. E é uma trend do TikTok que eles só fazem com essa mesma música, e é a pior que tem, mano. Nossa, esse drop é horrível, mano.